Salve, rapaziada, passando rapidinho no começo do vídeo para você não esquecer de deixar o seu like e se inscrever no canal. E outro lembrete é que o canal 502 é de gameplay completa. Caso você queira ver uma gameplay editada, vou estar deixando o link do canal principal na descrição, fechou? Valeu. Vai ficar a live nessas semanas? Então, galera, eu vou fechar a live um pouco mais cedo. Ao triunfo. Apenas na terça, quinta e sexta. Os outros dias dá pra ir normal, mano. Porque, tipo assim, as aulas teóricas começam às 18 horas e termina 22h40, né? Aí, geralmente, minha academia é 19 horas. E eu não vou deixar de fazer academia nem fudendo, velho. Nem fudendo. Nem me pagando eu não fico sem fazer, velho. Então, aí eu vou fazer a academia 16 horas. Então, se prepare aí. 30 segundos para liberar. Que provavelmente amanhã, quinta e sexta, vai ser só 6 horas de live, hein? Uma só. Vale mais que mil palavras. Ó, mato ele. Vamos lá. Mano, aqui não tem dancinha não, fi. Aqui o bagulho é auto-ataque, ó. Toma. É, não é dancinha aqui não, fi. Vem de dancinha não, velho. Os caras só na dancinha ali, velho. Será quebrado. Tropas liberadas. Começar aqui. Canalha, nada, fi. Try hard. Ganhar um jogo aqui. Será que o Caim tá ali? Acho que não, né? Assim será feito. Dá uma olhada aqui, mano. Geralmente os Caim é pilantra. Toma, só aquela olhada. A bush mais roubada do LoL atual, viu, galera? Essa aqui, tá? Anotem aí, ó. Quer tankar, Jax? Como é que é? Quer stunar? O que você quer fazer? Ele quer tankar, né, mano? Olha lá. Quer uma dica? Fique valeu, dogão. Butterdow. Oh, e o CBLOL ontem, hein, mano? O que vocês achou, velho? Eu tô achando esse CBLOL legal, mano. Eu tô gostando, velho. E foi bom os times ficar tudo 1x1 pra não ter aquele favorito lá, não. E tudo bagunça mesmo. Blue Site favorecido que se lasque, tá ligado? Mano, esse fator do Blue Site é bom, galera. Sabe por quê, velho? Porque vai ser campeão o time que melhor se adaptar ao Red Side, tá ligado? Tipo assim, ganhar no Blue Side, mano, é o básico. Agora o cara tirar um game ou outro no Red Side, esse é o diferencial, velho. Tô sentindo que vai ser isso aí, esse meta no BR. Não sei como é que tá na gringa, né? Foi um bom começo, olha lá. Olha lá, EDG acabou de ganhar no Red Side aí, ó, tá vendo? O time que melhor adaptar no Red é isso aí. E outra, eu tô no Blue Side nessa partida agora na solo kill, mano. Ou seja, ganhei? Será? Vamos descobrir aí daqui a pouco? Será que é win? Sim, vamos ver. Oh, o jungle desse pode estar aí, hein, família? Vocês estão jogando ousado no bot, né? Gostei da ousadia, mas calma aí também. O cara pode ir reto, fi. Essa música é braba, mano. Precisando ouvir uma música assim. Mas é aquele full clear, né, mano? Sem massagem. E agora é cover pro bot, que o Caim vai estar lá, certeza. Olha lá ele. Dito e feito. Chegando, bebê. Tá morto, Caim. Tá morto, velho. Pena que ele matou o menor aí, né? E ele nem gastou flash. Vou pegar dois aronguejos então aqui. Era bom dar B na real, hein, velho. Será que eu faço isso aí? Na real, no outro aron... gostei da call, hein, mano. Vou seguir a call do meu mano Katia Damasceno. Obrigado, hein, Carol Tutti Frutti, 8 meses, pô. Pode abrir o portal aí, fi. Estarei bem. É só não usar o E, galera. Não usei o E ainda. Repara. Repara que eu não usei o E. Vamos pressioná-lo com o ataque. Bom dia, princesa. Se ele tiver sem flecha, acho que eu mato, hein? Uau! Precisava flashar não, amigo. Vocês viram, né, galera? Sem usar o E. Ah.
Tô só te ajudando a puxar, amigo. Não vou roubar os minions, não. Relaxa. Valeu, hein, Froui. 6 meses de sub, hein, mano. E olha a decisão, hein, galera. Eu ia fazer 2 aronguejos. O bardo automaticamente pingou, dando a call. Eu só acompanhei, mano. Nunca será quebrado. Só acompanhei, velho. E eu trolei, mano. Eu não queria fazer Tiamat, não. Eu queria testar rushar céu dividido. Eu vi os caras fazendo no CBLOL. Primeiro item, céu dividido. Esqueci de fazer esse game. Ih, o Jax chupou um... um demaciano jamais... negócio ali. E o bot entregou a vantagem que eu dei pra ele já. Um aliado foi eliminado. Solo kill, né? Solo kill, kill. Olha aí. Só fazer o básico em família. Será que eu fui de debochado digitando assim? Tô debochado? Boa. Tem esse bardão no time. Esse bardão é pica. Bora. Vitória nos chama. Calma aí, vai no talento. Marquinhos, vou viajar pra Goiânia em maio. Tu sabe algum lugar barato pra ficar perto do Centro Cultural Oscar Niemeyer? Ué, aqui em casa. Dá ideia. Cuidado aí, velho. Acho que isso aqui tá ruim, hein? Sensação de que isso aqui tá ruim. É, vamos embora. Valeu, hein, Gomes. Obrigado pelo sub, fi. Pegou? Meu rei, usa as skills antes de morrer. Usa as skills antes de morrer. Isso. Vou pegar aqui o bardão. Morri. Eu vou morrer dando dano, ó. Só matar que eu fico feliz. Obrigado, obrigado, obrigado. Você é um amigo. Boa. Tá ruim, mas tá bom, né? Valeu, hein, Gomes, pelo sub, meu lindo. Maravilha. Mano, o Gragas Sideview foi pai, hein, mano. Como tá meu boneco nessa season? Queen, mano. Mesma coisa, o Copernic. Tem que dar o roam, mano. O boneco dá o roam e aí se pegar kill, deu bom. Se não pegar, acabou o jogo. Basicamente é isso, hein. Ó, cuidado aí, doutor. Cuidado aí, doutor. Vem pra aqui, não. O destino fez a sua escolha. Fica de boa, né? Clássico, normal, ó. De Santa Catarina, Gomes. Toma. Putz, acho que era pra eu estar ali, hein, velho. Mosquei. Sempre em frente. Um aliado foi eliminado. Vamos startar isso aqui então, mano. Aproveitar o momento. Ó, oh, e a Queen já tá rotacionando, ó, oh, mano. Olha a Queen como vai. Quer uma dica? Fique longe da minha lança. Então tá, mano. Eu givo e você perde barricada. Opa, ou não. Calma. Queen voltou pro top, suave. Bom dia, Marquinhos. Que essa semana seja abençoada, se Deus quiser. Mano, você já pensou em fazer live simultânea no TTK? Ou ele pode por questões contratuais, etc. Porque o TTK foi o app que teve maior crescimento de views em relação a lives em 2023. Mano, já e não só lá, no YouTube também, bota fé. Só que a minha internet não tanca, mano. A gente testou fazer isso aí no começo do ano, velho. Eu vou ter que arrumar outra net pra fazer isso, tá ligado? E valeu pelos 50 bits aí, fião. Mano, o que aconteceu? Que essa MF, ela só morre, velho. O cara é um saco de cocô, velho. Toda hora, só escuta o barulhinho do Twitch ficando invisível e bal, matando o cara. Pera aí, fiote. Valeu, hein, Prox. Obrigado, filho. Abençoe você também aí, ó. MF tá forte demais, mano. Só a dos outros, que a do meu time aqui tá magra. Mas tá de boa, ele vai apertar um R ali e vai dar tudo certo. Eu quero só pegar a larvinha aqui agora. A gente tem Jax, né? Ganhando no split. E é importante ela não morrer ali. Vamos ver se ele consegue. Não dá, né?
Gol 15, GG. O que vocês acham desse player, hein, galera? O Xizau aqui, gankando, cheio de kill. Pegou dragão, pegou larvinha. Aí a MF morreu e digitou Gol 15, GG. Acho que ele quis dizer, tipo, Gol 15. Tipo, dá GG. Ele tá torcendo pra mim, mano. Vou falar, pode deixar pra ele aqui. Pode deixar, mano. Relaxa, relaxa. Tô ficando forte aqui. Vai dar certo. Não vai dar certo aqui. Ó, roubando a jungle do cara. Três campos. Ó, tô punindo, mano. Ele tá aqui. Ele vai smitar o bagulho, hein. Ih, peguei o portal. E fui embora. Valeu, hein, Temônia. 30 meses, hein. E aí, dive top, mano? Melhor que a larvinha? Possivelmente, tá? Não morre, hein, Syndra. Emojis inimigo do Detran, R$3. Pedi demissão da empresa francesa que eu trampava. Consegui um trampo de arquiteto de sistemas mental. Tô voando na carreira, mas sinto falta de um amorzinho. Será que consigo um amor no banco? Cara, peço desculpa aí, galera. Já explico. Já conto pra vocês. Que isso? Tinha um negócio na minha boca. É, mano, a gente teve que mudar o bagulho do donate, porque o clickstream tá off, tá em manutenção. Aí eu acho que não precisava colocar o alerta que eu pus ontem. Acho que era só deixar o que já tava. Pera aí que eu já vou colocar pra tocar aí de novo aí. Nice, hein, mano. Deu bom pra caramba. Sem Lulão hoje, pô. Infelizmente, o Lulão foi de comes e deixas. Ô, vou fazer céu divino agora, hein. Segurar a Tiamat, mano. Acho que é isso. Testando a build aqui, viu, galera. Bom, vamos lá. Deixa eu apagar esse donate novo que eu pus. Pronto, apaguei. Vou botar pra tocar aqui o donate. Vamos ver se vai duplicar. Duplicou? Meu rei ordenou. Emojis inimigo do Detran, R$3. Doug, pedi demissão da empresa francesa que eu trampava. Consegui um trampo de arquiteto de sistemas mental. Tô voando na carreira, mas sinto falta de um amorzinho. Será que consigo um amor no banco? Não precisa ser no banco não, mano. Na vida aí. Bora, emoji. Bora pra cima, Pitbull. Bora, paizão. Consegue, ué. Vem falar que não consegue. Pô, eu ia matar o cara. O Caim chegou na hora, hein, ué. Eu ia matar o cara, ué. E o Caim pode me matar aqui, sabia? Só que eu vou TR, calma. Acho que eu faço história aqui. Ai, quase, mano. Eu acho que o fato de eu ter usado Tiamat me matou, sabia? Quero só deixar dar auto-ataque, auto-ataque, auto-ataque. Com a runa. A runa, meu auto-ataque sai mais rápido. Consegue, viu, emoji? Vou falar, qualquer lugar, mano. É o só emoji esse ali mesmo, viu? Inclusive, galera, pedi pra vocês aí testar mais uma vez, porque tem dois lugares pra dar donate agora. Dá uma exclamação donate aí, ou exclamação pix. O emoji deu por um link. Alguém testa o outro aí, só pra ver se vai mesmo. Pra ver se tá bugado. Ah lá, tem Streelabs e o Tipa. Que é isso, Jax? Presta atenção, velho. Isso é idiota. Valeu, hein? Moza rebaixado com turbo. Valeu pelo sub, fi. Vou testar humilde, hein, herói. Pô, não queria smitar isso aqui, não. Aí, show. Morra honradamente. Boa ult do bardo, mano. Bom dia, manda rosinha. Muito bom, velho. Obrigado, hein, Dias. 10 meses de sub, filhão. Esse bardo é bom, viu, velho. Só pega isso aqui, hein, mano. Hold up. Ó, o somzinho, mano.
É, o Caim fez, o certo, hein, mano. Ele foi pro Arauto, velho. E ele pode estar roubando meu topside ali também. Ficar de olho. Hold it up, hold it up. Quer uma dica? Fique longe da minha lança. Caramba, easy com a Queen, hein, mano. A Queen tava 1/5 e ele conseguiu solar a Syndra, velho. E a Syndra tava tipo 3/2, mó bem no game. Eu vou ter que defender esse bot aqui agora, velho. Sudoeste Underline Mugis 3 reais. Teste nos triangulares. Testado. 1, 2, 3. 1, 2, 3, teste, som. Fih, é, vai sair vivo não, mano. Tentou aí, deu o seu melhor, mas não vai não. Valeu, hein, moço, deu certo então, né? Toma, toma. Isso foi bom, hein, mano. Gomesgado, 3 reais. Teste 123, marquinha. Gomesgado. O bom que tá falando o nome de vocês agora, mano. Mó bom esse aí do nome ser falado. Acho que era bom puxar mais uma, hein, mano. Coitada da Syndra, ela tá andando pro bot, não vai ter nada pra ela farmar. Farmei tudo. Olha lá. Marquei meu time, vai pro México. Galin, você vai também, tá ideia? Naim, 3 reais. Marquinhos, vou viajar sozinha, manda seu endereço que maio eu tô colando ai. Ixi, ó a Nai aí, hein, mano. Fala, eu tava só te testando, viu, Nai? Eu tava só te testando, viu? Te mandar no privado aí. Suas vidas serão punidas. Tava só testando, só. Mano, por que, tem dois pistouros aqui? É certo isso aqui? Emojis 3 reais. Teste no Tipai. Testado. 1, 2, 3. Teste no Tipa testado. Vambora. Pô, a MF não para de morrer e puxar FF, velho. Esse cara tá me tirando já, velho. Vou começar a ficar brabinho, velho. Pior que esse Twitch tá jogando direitinho, velho. Será que é capaz de um Twitch fazer um V9, mano? O boneco do cara é capaz, hein, velho. Isso que é foda. Vou falar aí, eu vou matar ele. Pode deixar que eu mato esse tweet aí, velho. Valeu, hein, emoji. Opa. Opa. Vai, bobão. Fica sem um campo aí, velho. Aqui o bagulho é doido. Vale mais que mil palavras. Dibas. E aí, Vikizinha? Tem chance, Marquinhos, tem que parar ele? Então, e eu vou ser o cara pra parar ele, mano. Se não for eu, fodeu. Vamos ver se nós abre o mid. Aproveitar e bate na torre, ó. Toma. Caramba, baita dano xizão na torre, hein, mano. Nice. Muito bom isso aqui. Assim será feito. Só deu uma zaralhadinha, né? Demaciano jamais recua. Nossa, cancelaram o pulo do rapaz aí, vocês viram? Olá! Esse cheiro aqui dá pra sentir a pele. Caralho, já. Tô falando que esse bardão é chave, velho. Quarta, ó. Ouviram? É o Lulão? Ipiranga, as margens plácidas. Ah, de um povo heróico, o brado retumbante. Ó, o Lulão aí, oi. E o sol da liberdade em raios fúlgidos. Ah. Caramba, eu quase fiz caca, vocês viram? Quem viu, viu. Se pegar, você morre, amigo. Trolei. Não vou nem falar o que eu chupei aqui, que vocês já estão ligados. Eu não preciso nem ficar comentando muito, não.
War. Vambora. Qual é a duchinha de Hydra, mano? É resetar o auto-ataque, mano. Auto-ataque que a Hydra, pá, auto-ataque, pum, levantou o cara, bum. Dá só uma esticada nele. Pô, tivesse acertado o W no mid, tinha dado IK nele, hein, velho. Perdi dragão agora, porque eu morri igual um idiota. Faltou noção de tempo, hein, mano. Que o Twitch tinha nascido, eu não vi, velho. Gomesgado, 3 reais. Boatos que o Marquinhos já sabia que o Tipa tava funcionando e tá forrando o bolso. Ah, coloquei ele ontem pra hoje aí, né? No ao vivo eu não tinha testado ainda, não. Vai ficar à vontade, viu, Gomesgado? Eu quero ver você à vontade, viu? Tá em casa, em home. Vou pegar os buffs aqui tudo. Que agora vai ser Baron, hein, mano. Cuidado aí, MF. Essa MF é doidinha das ideias. Beleza. Pode entrar de chinelo aqui, claro, pô. Tira ele aí, ó. Pode ficar descalço. O pin está limpo. Shin tá frielo, mais ou menos, hein, véi. Tipo, o boneco é roubado, só que ele tem muita resposta, né, mano? E basicamente o que responde Shin Zhao é boneco que entra nele, mano. Viego, Mastery. Até a Sejuani é counter de Shin Zhao, sabia? O Kedio lançou uma pra nós aí. Não, que lá ele é esse, galera, pelo amor de Deus, véi. As ideias. Uma ação vale mais que mil palavras. Mano, aqui é matar essa Queen, não? Acertou o W sem massagem, mano. O cara só morre. Agora é achar o Twitch, hein? O Jax vai morrer, mano. Não tá na cara, não, que tá, tem gente descendo lá, mano. Pra mim tá tão na cara, velho. Morra honradamente. Se estuna. Ô, eu e esse bardão tá chave, não tá, mano? Luxo. Já diria minha avó, quem tem boca vai a Roma, quem tem perna vai ali, ou seja... Ou seja... Não, agora você fala, velho. Agora você fala, velho. Para de graça aí, velho. Valeu pelo sub, hein, pai. Que bardo, viu, galera? Tô sentindo o bardo... Bardo tá igual o Blitz nessa season, velho. Muito forte, mano. Gomesgado, 3 reais. Ó o Gomes. Antes eu sonhava em poder contribuir com a sua live. Hoje posso donatar. Os meninos estão com o pacote. Dentro da mala. Brabo, hein, Gomes. É isso, mano. Mó bom isso, né, véi. Gomesgado. Mano, tentei avisar que era pro meu time sair, hein, véi. Não obedecer o ping ali. Mas tá de boa. Acontece. Fazer Shojin e o próximo item, hein, mano. Será que eu preciso fazer MR, armadura? Acho que com a Randuin aqui, véio, é o aço, Botafé. Ou o coração congelado. Vambora. Nossa, eu tô giga, fi. Giga, giga. Mais ou menos, Marquinhos, não é qualquer um que tem esse bardo. Verdade. Salve aí, Marquinhos. Salve. Oi, nós mais um mês aqui. Manda aquele salve diferenciado. Meu rei, na hora, ué. Um salve, viu, Caioba? Valeu pelos 19 meses, hein, fi. Os meninos tá com pacote. Ó, oh, ele sabia que se ele desse auto-ataque ele tava fodido, né? Então, galinha, acabou mesmo, galinha, o negócio aí? Falaram que ia entrar em manutenção, mano. Fiquei mó triste também, velho. Falei, meu Deus, será que sem o Lulão gemendo eu consigo dar sequência, mano? Ao triunfo. Se pega, hein, Miles, tá ligado que eu ia, né? Esse W do Twitch dá visão, será, galera? Tá com cara de que sim, né? O cara correu de mim ali. Se pega nele.
Não consigo ver nada, ui. É isso aí mesmo? Tiver esse cronômetro. Tá bom, só sai. Inibe 2x2. Só que o Twitch pode vir e vir matar os caras, né? Pô, tivesse acertado os dois W que eu errei, galera, a play era melhor, bota fé. Mas tá de boa. Que cronômetro? Ah, aparece um aí na vida. Nas zonas mesmo. Hey, what's up, you? Kenz, joguei ontem duas partidas, uma de Nock e outra de Xin Zhao, e percebi que jungle está bem menos importando. Está muito dependente do time, tá difícil. Isso é verdade, velho. A Riot fez essa mudança e foi pra nerfar jungle mesmo. Tanto que eu tô achando suporte mais roubado do que jungle, sabia? Mas jungle é jungle, mano. Se você campar uma lane, você vai deixar o laner forte, entendeu? Deixando o laner forte, você ganha o jogo. Achei de roubar os bagulho de meu aí, hein, MF. Olha aí, ela queria roubar esse também, véi. Abusado. Achei que o cara caiu ali, hein. Top sup mais roubado? Então, é um conjunto de tudo, né, mano? Aí tem a AD Carry, late game, pá. O sup dita bem o jogo também. Gomesgado, R$3. Marquinhos, manda o salve do Twitch. Consiste em subir da tela e aparecer dizendo sou ETMJ. Ui, ti. Sou eu! Salva eu, Gomesgado. Você é o Gomesgado, né? Olha a hora que o Jax se matou. Vou ser obrigado a startar isso aqui. Vai dar certo? Salve do Inhonho. Não sei se aqui vai dar certo, galera. Não estou confiante. Não tô confiante. Ai, cara, eu tinha que ter dado Insta R, velho. Antes da barrigada do Gragas. Trolei, família. E aí, Randuin ou esse aqui, hein, velho? Esse aqui é 70 de armadura. Ele dá mana, ele dá CDR. Esse aqui vai dar vida e armadura. Eu não preciso de CDR, né, mano? Acertos críticos causam 30% a menos. Ô, o Baron é dele? Você tá falando sério? Não é nada, né? Nunca. Humildade. 60 segundos causa baran lentidão. Pô, é só lentidão que causa agora, velho? Meu Deus, eles vão fazer o Baron? Nossa, olha o engage do menor, velho. Nossa, Jax, você tá jogando horroroso, irmão. Vai, Jax, pula na cabeça do menino. Ai, morreu pro Baron. Mano, essa MF ainda vai morrer pro cara, vocês acreditam? Sempre em frente. Olha o bardo, viado. Olha o flash da MF, velho. Acho que já é o quarto flash que ela usa desse jeito, né? Deixa esse milho aí, galera. Aqui é Baron, não, mano? Mano, os caras tá dando chase no mid em vez de fazer Baron, velho. Ok, então, né? Ao triunfo. Cadê o Kai? Será que esse Gragas me dá IK, mano? Eu tenho 0 MR, tá ligado? Eu acho que sim, né, mano? Vou evitar ele, velho. Evita. Opa! Killzinha abençoada. Um demaciano jamais recua. Meu Deus.
Jackson morreu ali, isso que tem que ser nosso, né? Vamos pressioná-los com o ataque. Não trola, Marcão, não trola, mano. Não trola, Marcão. Nossa, o Gragas, calma, calma, calma. NT, amigão. Boa tentativa ali dele. Ficou 400 de vida, né, mano? Ali o Gragão, ele é um boneco que consegue roubar esse objetivo, velho. Ele aperta 4 skills no mesmo segundo, tá ligado? Broken Heart. Também prefiro, hein, mano, a gente ir mid do que querer pegar esse dragão, sabia? Bem melhor, velho. Dá aquele portal R aí, vai. Eu não consigo me mexer direito. Gigariga, R$50. Salve, Marquinhos. Salve. As níveis do final de semana com Kevin foram sensacionais. Foi boa mesmo, e hoje véio. O dia começou diferenciado, tomando café na casa da mina que conheci ontem. Pra cima. Ô, louco. Segunda-feira abençoada, família. Começou como, menorzão aí, hein, mano? Tá as pump, hein, dog? Pior que foi bom mesmo, viu, galera? Lembrando que vai ter sempre, viu? Ah, mano, olha meu time aqui, velho, jogando. Vou ter que morrer pra levar isso. Vambora, hein, velho. Vou ter que fazer milagre aqui. Será que aqui nós não vai drag, não, mano? Atirar deles? Eu vou lá, hein, mano. Deixa eu ir lá. Valeu, hein, Vini, pelo sub. Negruti também. Bem-vindo, hein, fião. Dá tempo, mano? Vou ter que usar dois smite aqui, esse pá. Mano, esse dragão dá 6% de tenacidade. Se os caras ficarem estacando, fudeu, tá ligado? Aí o bardo não joga. Boa. É brasileirinho, é brasileirinho. Pode vir, mano. Pode vir, não tô entendendo, velho. Tá eu e o Bardão aqui representando, fi. Bardão da massa, galera. Ó o tweetinho, viu? O bagulho tá entregando ele. Consegui chegar em ninguém, velho. Tinha que ter flashado, tá ligado? Acho que é GG mid isso aqui, velho. Um demaciano jamais recua. Olha, certeza que dá pra dar GG aqui, velho. MF se matou, mas parou o B do cara. Se parou o B do cara, tá bom. Torre, Jax, torre, Jax, torre. O espírito do guerreiro nunca será quebrado. E aí, galera, é oficial? O Blue Side sempre ganha no LoLzinho, mano. Olha lá, chegamos à conclusão aí, ó. O Blue Side sempre ganha, velho. Vou começar a observar isso, hein, mano. Eita, mudei a tela errada. My bad. Manda o salve do tweet. Consiste em sumir da tela e aparecer dizendo sou eu, TMJ. De novo? Esse já foi no... Ah, tá. Tá repetindo, peraí. Eu vou ter que apagar os bagulho aqui que eu dupliquei, hein, velho. Vou honrar o Katia, né? Peraí. Imagina se você escuta a MF. O que, que a MF tinha falado? Eu não lembro, velho. Ó, top dano, hein, galera? De Xin Zhao. Top dano recebido. Top cura realizada. 200 pontos. Aqui é grão-mestre, tá?